Ah, nessa sexta me chama de Réveillon, porque hoje eu vou estourar o champanhe em você. Porque hoje eu vou te chamar de lentilha e vou te devorar. Nessa virada, eu tô mais perigoso do que rojão na mão do zagueiro Breno. Porque hoje é dia de bater com a gilete no box e ficar com a testa grudada no azulejo do banheiro. Então vem com o bonde do ano bom, com saúde, amor, paz, dinheiro, felicidade. Eu e ele, Azaia Novo!